Alô? Alô? Eu queria falar com o Elisvaldo. Oi, é ele. Olha, é tu que tá vendendo uma geladeira, é? É, sou eu mesmo. Ah, qual o preço dela? O preço dela é 450. Preço de venda, preço de venda. Eu dou outro 350. Olha, ela é completa, ela... Qual o ano dela? Pronto, agora lascou, mas não sei o ano dela não, que faz tempo que essa peste que eu comprei. Mas ela é completa. Ô bicho, eu tô vendendo uma geladeira, não é um carro não. Pô. Ela é completa. Ela tem ar-condicionado, direção hidráulica, freio, a mané que tá funcionando, os vidros. Tem calma, tô pensando que ela é completa. Tu quer comprar uma geladeira, bicho, ou tu quer comprar um carro? Me diz. O cara tá vendendo uma geladeira, vem querer comprar um carro. Acaba sem vergonha.